estamos aqui no Bio na Rua. Bio na Rua é um evento feito pelos alunos da Biologia da USP daqui de Ribeirão Preto, que busca trazer para mais próximo da sociedade ciência, conhecimento, educação. Nós temos vários estandes aqui, várias atividades ocorrendo, exposição de animais, atividades com relação a meio ambiente, conservação de meio ambiente e muitas outras atividades. Vamos dar uma conferida? Eu estou aqui com a Ana, que é responsável pela organização de todo o Bio na Rua, e ela vai contar um pouquinho para a gente então do objetivo desse evento. Oi, eu sou aluna da USP de Ribeirão Preto, Ciências Biológicas, e junto com outros alunos a gente criou esse evento do Bio na Rua, que está na segunda edição, que tem o propósito de divulgar a ciência. Então, todas as coisas que a gente faz, projetos, coisas que nós aprendemos, trazer esse tipo de coisa para a população e sair de fora da universidade. Nós estamos aqui no estande da História Decolonial da Ciência. Mas o que seria isso? A Ana vai explicar um pouquinho pra gente. O nosso estande vem com o objetivo de divulgar uma ciência feita por pessoas negras e de divulgar uma ciência feita na África. A gente sempre tem na escola, a gente tem acesso a conhecimentos que vêm basicamente da Europa e, na verdade, a gente tem o conhecimento da África apagado. Então, o nosso estande vem no sentido de mostrar para as pessoas que pessoas africanas fazem ciência sim, essa ciência ela vem de muito tempo e de que pessoas negras estão presentes na ciência hoje fazendo coisas muito importantes e de mostrar que essas pessoas elas têm um lugar na ciência, de mostrar para as pessoas que elas têm essa possibilidade, que nós temos que ocupar esse espaço porque esse espaço é nosso. Nós temos um estande aqui então, também super bacana sobre educação ambiental. Quem vai contar um pouquinho pra gente é a Larissa. Então, esse lixão, o estande de educação ambiental, a gente tem como objetivo sensibilizar a população sobre o aquífero Guarani, porque estamos em uma zona de recarga e isso também traz algumas problemáticas para a população. Por exemplo, o lixão, as condições de coisas, vai direto também com a privatização do sobre a construção da terra. Então, estamos trazendo algumas possibilidades para a população de como a gente pode estar agindo e cobrando a prefeitura com relação a esse tema da negligência. Um assunto bastante interessante aqui do Bio na Rua são as plantas transgênicas. Quem vai falar pra gente é a Grace. Oi, tudo bem, pessoal? É o seguinte, a gente trouxe esse stand aqui no Bio na Rua pela primeira vez para desmistificar um pouco, esclarecer as dúvidas para a população. Do que é um transgênico? Ele faz mal? A população tem muitas dúvidas quanto a esse assunto. Ele faz mal? Ele causa câncer? Quem que está produzindo transgênico? Será que eu como transgênico? E, na verdade, a questão é que a gente, não só na alimentação, mas a gente faz um uso muito grande dos transgênicos. A gente tem produção de transgênicos no Brasil e no mundo inteiro. O Brasil ele é o segundo maior produtor de transgênicos do mundo. E aqui o que acontece é que as pessoas realmente têm muita dúvida desse assunto. E elas vêm aqui nesse estande para esclarecer suas dúvidas. Vêm ver que essa é uma tecnologia relativamente nova, porém já está há 20 anos no mercado. Então a gente sabe, já tem muitos indícios, muitos profissionais, pesquisadores que trabalham para regularizar os transgênicos, para que não faça mal, não só para a gente, mas também a questão da sustentabilidade, não fazer mal para a gente nem para outras populações. Então a gente veio trazer esse stand para as pessoas e está sendo muito gratificante estar aqui. Outro assunto bastante alta em relação à febre amarela. O Leonardo vai falar um pouquinho para a gente do que o stand dele está passando para a população. O objetivo principal do nosso trabalho é conscientizar a população como é o ciclo da febre amarela, né? Como ele ocorre, quais são os animais envolvidos, que são o homem, o macaco e o mosquito, sendo que o mosquito é o vetor. A gente quer ressaltar que o macaco não é o problema, o macaco é uma vítima, ele é o hospedeiro do ciclo silvestre que ocorre normalmente na natureza. E quando o homem entra na floresta e é confundido com o macaco, ele volta para o ambiente urbano e aí começa o ciclo urbano da febre amarela. Então a gente veio conscientizar que há esses dois ciclos, que tem essa diferença e que para mostrar para a população que o macaco ele não é o problema, sim combater o mosquito, que é a nossa principal meta, né? E além disso, mostrar a importância da vacinação, que é com certeza o principal meio de erradicar a febre amarela. As abelhas e o serviço da polinização. Quem vai falar um pouco pra gente desse stand? Então, gente, o objetivo do nosso stand é transmitir para a população a importância que as abelhas têm na vida de todo mundo. Porque como a
alimentação, de muitos alimentos que a gente ingere, como frutas, legumes, várias coisas, e também é de manter o ecossistema como um todo, né, para os outros animais terem mais alimento, para a cadeia alimentar fluir. Então esse é o objetivo do nosso stand. Nós trouxemos várias abelhas sem ferrão, que são as abelhas nativas do Brasil, também trouxemos uma caixa entomológica para mostrar a diversidade das abelhas, que são, a maioria são solitárias, né, como o pessoal ainda não conhece muito bem, mas esse é o nosso objetivo. Espero que gostando. E um grupo de alunos trouxe uma coleção muito interessante de insetos. Quem vai contar um pouquinho pra gente do objetivo dessa estante é o Diego. Olá, tudo bom? Bom, basicamente o nosso grupo de trabalho, ele quis trazer um pouco do que é feito de pesquisa na Universidade de São Paulo. E como vocês podem ver, nós trabalhamos com insetos e eu acho que a mensagem fundamental que a gente quer passar para o nosso grupo é justamente mostrar para as pessoas quão diversa é a nossa fauna. Então, quem são os insetos que vivem aqui no Brasil? E muitas pessoas não têm essa noção de que toda essa diversidade, como vocês podem ver, faz parte da nossa fauna. E mostrar um pouco também da importância que existe em se conhecer essa fauna, o que nós fazemos lá na universidade. E a gente está tentando também relacionar a importância das coleções científicas, mostrando um pouco do que foi o exemplo do incêndio no Museu Nacional. Você sabe o que é uma superbactéria? A Malu e a Laura vão contar um pouquinho pra gente. A gente fez esse stand com o intuito de conversar com a população sobre os antibióticos, o correto dos antibióticos, que é porque as superbactérias estão crescendo cada vez mais em casos clínicos. A gente construiu o stand de uma forma bem didática para poder ser acessível para qualquer pessoa que venha perguntar pra gente como funciona. Então a gente utilizou alguns materiais bem explicativos. Aqui nos cartões deles a gente explica um pouco sobre descarte de remédios, sobre a importância de tomar a medicação da forma correta, da forma que foi prescrita pelo médico, né? Não tanto como fazer automedicação. A gente fala um pouquinho dos tipos de bactérias, para as pessoas entenderem um pouquinho melhor o que são, entender que elas fazem parte da nossa vida, que elas estão presentes no nosso corpo, e entender que é importantíssimo que as coisas sejam feitas da forma correta, de acordo com o que foi falado pelos profissionais, e também evitar que a gente faça um descarte de forma errônea, né, e possa prejudicar os rios, os lagos, inclusive prejudicar a nós mesmos, né, porque a gente sabe que está tudo interligado. Outro assunto que chama bastante a atenção da população é a biologia marinha. E a Nicole vai falar pra gente qual é o objetivo do stand deles. Bom, gente, nosso stand aqui de biologia marinha, a gente está com duas atividades. Em uma, a gente pretende conscientizar as pessoas sobre o consumo excessivo de plástico e como que isso vai parar nos oceanos e afetar os animais marinhos. E também do pessoal conhecer mais um pouco da biodiversidade que existe. Conhecer mais sobre os animais marinhos e os hábitos deles, como eles se alimentam, onde eles vivem. Nós estamos agora aqui no stand Espaço Sensorial. Quem vai contar um pouquinho pra gente é a Mariana. Oi, pessoal. Bom, a gente trouxe aqui a botânica pra praça com o intuito de explorar outros sentidos que não a visão. Também a visão. A gente tem uma atividade que chama Espaço Sensorial mesmo, que o pessoal vai sentar ali, pegar algumas flores, alguns frutos, algumas folhas e tentar adivinhar o que é aquilo só pelo tato e pelo paladar também, sem ver, a gente vendo o pessoal. Aí depois a gente tem uma atividade que é explicar de onde que vem aquela sensação, se for um cheiro, de onde que vem aquele cheiro, se for um tricomon, se for aquele tricomon. E a gente trouxe também uma lupa para o pessoal olhar um pouquinho mais de perto. Esse espaço aqui que vocês podem ver é a gente chamou de um espaço plus, que foi, a gente trouxe uma diversidade de frutos para mostrar pro pessoal, muitos frutos são daqui do Cerrado mesmo, e a gente trouxe tanto para exaltar o nosso Cerrado, né, tanto para divulgar melhor essa diversidade que tem. Drogas psicotrópicas é outro assunto abordado também aqui no Rio na Rua. Quem vai falar sobre esse estande é a Tamires. Pessoal, ele teve o objetivo de apresentar o funcionamento do cérebro de acordo com as drogas utilizadas e os tipos, né, dentro dos grandes grupos. Então, o
stand do laboratório do professor Abete, ele trouxe materiais, né, pôsteres que abordavam os mecanismos de ação das drogas que representam os grupos das drogas psicotrópicas, que são as drogas estimulantes, as drogas depressoras e as drogas perturbadoras. E a ideia, né, na verdade, é mostrar como elas atuam em diferentes regiões do cérebro. E nós, Vila do Conhecimento, também temos um estande aqui no Rio da Rua. Quem vai falar um pouquinho pra gente sobre o que a gente está trazendo é o Caio. A gente quis trazer um pouco da importância que a ciência tem para o desenvolvimento do país, né, pensando não só para a própria ciência, mas na economia, na educação e em outros setores, que direto ou indiretamente, né, vai estar vinculado ao desenvolvimento científico, e falar um pouco também como a ciência é feita no Brasil, né, quem são as pessoas que fazem toda a questão da pós-graduação, ser responsável pelas pesquisas realizadas, e também falar de como o investimento da ciência é levado em conta quanto aos valores que são destinados, os valores do governo, o investimento na ciência. Então, por exemplo, comparando o Brasil com outros países do mundo, tanto países que já são ricos, né, mas também os países que estão em desenvolvimento, para que a gente estabeleça uma base de comparação de como o Brasil vê a importância da ciência em políticas públicas, né, em verbas públicas aplicadas, mas também em comparação com os outros países. Aproveitando o momento, né, de contexto eleitoral do país, a gente resolveu trazer as propostas que os candidatos, cada um dos candidatos à presidência, declarou no seu plano de governo, tentando analisar a atenção que é dada